Olá, muito boa noite para você. Está no ar mais uma edição do Boletim em Tempo. Um grupo de assaltantes roubou uma chácara na madrugada de hoje no Puraquequara. Os bandidos fizeram quatro pessoas reféns, entre elas uma idosa de 93 anos. O crime foi às duas e meia da manhã. Quatro homens pularam o muro da chácara e renderam quatro pessoas. Entre elas, uma mulher grávida e uma idosa de 93 anos, que faz aniversário hoje. O irmão do proprietário do local mora aqui. Segundo ele, os bandidos amarraram e agrediram o grupo. Eles invadiram e renderam todo mundo e amarraram um quartozinho um lá que tem lá atrás. Deixou todos nós amarrados. Enquanto isso, eles fizeram a limpeza, tudinho, né? Ficaram com a arma na mão, batendo na gente. O homem ainda se machucou ao tentar tirar a faca de um dos assaltantes. A chácara possui cinco chalés. Todos eles foram roubados. Entre os objetos levados estão ar-condicionados, geladeiras, fogões, sofás, televisores e uma quantia de 400 reais. Depois do roubo, o grupo fugiu em duas picapes. A polícia só chegou no local da ocorrência depois de oito horas. Eles ainda tentaram levar esse ar-condicionado, mas não conseguiram retirá-lo da parede. Com medo de um novo assalto, a placa de vende-se já foi colocada. O caso vai ser investigado pela delegacia especializada em roubos, furtos e defraudações. A polícia apresentou hoje cinco pessoas envolvidas com o tráfico de drogas na zona sul da cidade. Elas utilizavam uma joalheria como fachada para produzir e vender entorpecentes. O grupo era investigado havia dois meses pela polícia. Entre os presos está o proprietário da joalheria, Janderson Lima, e os sócios Eliezer Oliveira e Vanilson Frank Pinheiro. A quadrilha utilizava a joalheria como fachada, mas o local funcionava mesmo, era como laboratório para a produção de drogas, de acordo com as investigações da Polícia Civil. Pelo fato da joalheria ser toda gradeada, ter portas de ferro, ser totalmente difícil o acesso no local, eles achavam que a polícia não poderia entrar. Tanto que para nós entrarmos dentro da joalheria, é, depois de nós termos passado o dia inteiro observando a movimentação de venda de drogas ali dentro, tivemos que arrombar as portas né, e eles ainda tentaram se desfazer da droga. A joalheria usada como laboratório funcionava na Feira da Panair, no Educandos. A polícia prendeu também os funcionários Jander Santarém e Renato Souza. Outros três empregados foram levados para a delegacia para prestar depoimento. 14 mil reais em dinheiro e drogas foram apreendidos. Esta foi a segunda vez que a polícia realizou uma operação no local. A suspeita é de que a quadrilha trabalhe para um líder de uma facção criminosa aqui da capital. Os principais é, é, cabeças dessa organização é o dono da joalheria. Certo? O sócio dele e uma outra pessoa que também estava ali, na verdade, é o que fazia a venda direta da droga ali dentro daquele estabelecimento. Na verdade, esse grupo trabalha para um grande traficante de Manaus que nós estamos investigando e, depois, posteriormente, quando for preso, nós vamos fazer aí o devido anúncio. No ano passado, só na Zona Sul, a polícia prendeu 30 traficantes. E em 2016, o combate ao tráfico nesta área da cidade deve ser reforçado. No fim da tarde de hoje, a polícia encontrou um veículo que estava sendo desmanchado no Nova Floresta, zona leste da capital. O carro tinha sido roubado no Réveillon. O desmanche era no fim desta rua. Os suspeitos fugiram do local quando perceberam a presença da polícia. Aproximadamente uns cinco elementos de monta no veículo. Foi verificado a situação do carro, consta que foi roubado dia 31 de dezembro. Uh, localizamos algumas peças, tipo banco, pneu, que estava numa residência. E o proprietário do veículo já se encontra no local. Estamos levando o carro para a delegacia, no guincho. E vamos ver se a gente consegue mais algumas peças que faltam. Segundo os moradores, o carro chegou aqui na manhã de hoje. Um dos suspeitos pediu para o marido desta mulher guardar algumas peças. Ela foi detida. Quando eu saí na rua, que eu vi o carro aqui desmontado, na hora eu vi a polícia, aí eles foram lá e eu mostrei logo as peças. Porque a gente não sabe se é roubado ou não. Até porque o trabalho trabalha com isso, não está na cara que é ladrão ou não, entendeu? Aí está lá as é peças. Agora o pessoal quer me levar, não tem nada a ver, a gente não sabe quem é ladrão quem não é. Quando eu vi o carro aí, que eu falei que é roubado, eu liguei para ele. Eu falei: esse carro é roubado. O proprietário do veículo esteve no local. Ele disse que o carro foi roubado na véspera de ano novo. Ele estava indo pagar a casa da minha avó na Cidade de Deus, aí eles me abordaram numa moto. Armados? Armados. Um homem foi atingido com quatro tiros durante tentativa de homicídio em Parintins A polícia procura pelos pistoleiros que estavam em uma moto Hélio da Costa Silva, 32 anos, foi transferido agora à tarde do Hospital Padre Colombo para o Hospital Regional Jofre Comer, onde está em observação Segundo os médicos, o seu estado de saúde é estável Hélio da Costa Silva estava parado nesta esquina conversando com um amigo quando foi surpreendido pelos homens que o alvejaram. Uma irmã sua, que não quis se identificar, disse que a família não sabe os motivos da tentativa de homicídio contra o seu irmão. Testemunhas disseram que os homens da motocicleta eram altos, fortes e trajavam roupa preta e capacete com viseira também preta. Ao avistar a vítima, reduziram a velocidade do veículo e o carona efetuou disparos contra Hélio da Costa Silva. O capitão Magno Jutz, que responde pelo comando da PM em Parintins, disse que o serviço de inteligência da Polícia Militar está trabalhando no caso juntamente com investigadores da Polícia Civil. O nosso setor de inteligência já está verificando aí algumas informações relacionadas ao crime e assim como a Polícia Civil também já está verificando situações semelhantes. Os ataques dos homens da motocicleta começaram na noite do no dia 5 de dezembro de 2015, quando foi morto em Parintins o sargento PM Fernando Júnior. A primeira vítima foi a Nilson Valente Barbosa, 35 anos. A segunda vítima fatal foi Tiago da Costa Alfaia, 30 anos. Além desses casos com vítimas fatais, a polícia registrou mais três tentativas de homicídio praticado pela dupla de motoqueiros. O número de emissão de certificado internacional de vacinação aumentou nos últimos dias, mas o problema é que tem muita gente reclamando do serviço. Para quem vai viajar... A primeira escala deve ser em uma unidade básica de saúde. Tomar a vacina contra a febre amarela é importante antes de embarcar. E a boa notícia é que antes era preciso tomar de 10 em 10 anos. Mas agora isso mudou. Com a mudança, a criança a partir de agora toma com 9 meses e 4 anos de idade ela faz um reforço. O adulto também fica do mesmo jeito. O adulto tendo duas doses comprovadas não é necessário fazer. Pois é, tomados os cuidados. Depois é preciso ir a um posto da Anvisa. Foi o que essas pessoas já fizeram. Mas muita gente anda insatisfeita com o serviço. A gente está muito tempo na fila porque o trabalho é lento. Aí ainda é desorganizado. Aí as pessoas se revoltam, infelizmente, né? E as reclamações não param por aí. Teve quem chegou bem cedo para conseguir tirar a carteirinha internacional. Cinco horas da manhã ainda já tinha muita gente aqui na fila e de devido é, esse essa alta temporada acho que os outros, o outro posto da Anvisa deveria estar funcionando Daisy e o filho vão para Margarita na Venezuela e ela vai precisar de um descanso porque por enquanto tem sido só estresse eu vim ontem à tarde aqui e tinha muita gente. Dizeram que distribuíram 800 fichas ontem. E a gente chegou aqui era duas horas da tarde e não tinha mais ficha. Então isso assim, é até um descaso com a população, né, de vir para cá e não ser atendido. Já o Renan quer é mesmo é? Do mar. Por quê? Porque é legal. Com um crescimento de 5% na movimentação de passageiros, a expectativa é de que até janeiro 300 mil passem no aeroporto Eduardo Gomes. Por causa disso, o número de emissão da carteirinha internacional de vacinação também aumentou. Eram emitidas 30 por dia, agora são 400. Para os viajantes que tem, pretendem viajar para a Colômbia, Peru, Equador, Bolívia, Venezuela e a Guiana Francesa, entre outros, ele precisa obrigatoriamente se vacinar 10 dias antes da viagem, tá? Para vacinação de febre amarela. Para as pessoas que se destinam aos Estados Unidos, Europa e os países da Ásia, eles precisam se vacinar contra o sarampo. O boletim em tempo termina aqui. Uma boa noite para você e até a próxima.